Teste 1, 2. E aí, gente, como é que tá chegando o som aí? Tá chegando legal? Não tô sentindo que tá muito bom não, hein? Tá meio... Eu acho que o som tá meio falhando aí. Tão me ouvindo aí? DJ Paulo Zucchi dando gás na sua balada, na sua timeline. Se não der certo aqui, vou ter que reiniciar o computador, hein? Parece que tá muito boa não. Pera aí, tchô. Teste, som, 1, 2. Som, 2. Teste, 1, 2. Teste, A. Oi, som. Teste. E aí, tão me ouvindo? Quem tá me ouvindo, dá um alô aí. Parece que o áudio tá meio estourado aqui. Vamos chegar aqui no... Vamos aqui ver o painel de controle, ver se tá tudo legal aqui. Ver se o som tá chegando redondo. Parece que tá meio estourado. Escutar, balanço, deixa eu ver aqui. Aí, gente, boa noite. Solta a musiquinha, né? Atenção, moçada! Vamos animar essa festa! Luiz, o poderoso chefão. Show de bola, boa noite. DJ Paulo Zucchi dando gás na sua timeline do Facebook. Vem comigo nessa, show de bola. Boa noite, quem tá online aí? Dá um alô. Deixa eu retorno aqui. Bola. Boa noite, quem tá online aí? Dá um alô. Deixa eu retorno aqui. Bola. Boa noite, quem... Oi, gente, pra quem não sabe, esta é uma live solidária pra ajudar minha mãe Maria Eunice. Ajudar minha mãe Maria Eunice a fazer uma cirurgia de deslocamento de retina. Quem puder ajudar aí, tá o Pix aí, 66996237075. Qualquer ajuda é de bom coração, hein? Se Deus quiser, minha mãezinha vai sair dessa aí, se Deus quiser, hein? Deus quiser não vencer essa batalha aí. Deixa eu aumentar um pouquinho aqui, tá meio estourado aqui. Teste, oi, som, teste, agora sim. Oi, som, ah. Agora sim, chegou legal. É isso aí, Paulo Zucchi. Direto aqui do estúdio Zucchi Music Produções. Ao som de Luiz Gonzaga. Todo tempo que acabava pra mim é pouco, hein?
Quem tá online, dá um alô aí, dá um joinha, dá um chimite. DJ Paulo Zucchi dando gás na sua timeline. Lembrando que esta é uma live solidária, viu? Quem puder doar qualquer ajuda no Pix aí, 66996237075. Tá aí, viu? Tá aí na tela do seu celular, do seu PC, do seu tablet. Dá uma força aí pra ajudar minha mãe Maria Eunice. Daqui a pouco eu vou mandar o link do perfil dela. Fazer as coisas com pressa dá nisso, hein? Tá a câmera mal ajustada. O microfone tá meio estourado. O som tá bom, né? A música tá boa, né? Boa noite pra quem tá online. DJ Paulo Zucchi dando gás na sua timeline. Vem comigo nessa. Quem tá online, dá um alô aí. Dá um joinha, dá um chimite. Quem tá online aí, dá um alô. Dá um chimite. Vem comigo nessa, show de bola, boa noite. Boa noite, pessoal da Bahia que curte aquele daqui a pouco eu tocar um reggae, hein? Dá uma força aí. Pix 66996237075. De fogo não nego, também não arrego. Bora, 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 bora. Dá uma força aí. Pix 66996237075. De fogo não nego, também não arrego. Bora. Abracei meus amigos, Carlos Grilo. O couro vai comer. Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Bora se entregar. De fogo não nego, também não arrego. Bora, bora, bora. É isso aí, gente, show de bola, boa noite. Vem comigo nessa, bacana, que legal, hein? Bora se esfregar. Bora, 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 bora. Tudo que você... Cada neném, só no rale rola. O couro vai comer. Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Bora se esfregar. De
pouco não nego, também não arrego. Bora, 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 bora se entrosar. Bora, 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 bora se esfregar. Bora, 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 que acaba neném nesse rally rola. E no ei, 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 vou deixar minha marca, oh, oh, no seu coração. E quando lembrar, quem tá online, dá um alô aí. A nossa live solidária para ajudar minha mãe Maria Eunice, que ela precisa fazer uma cirurgia urgente de deslocamento de retina. Quem puder doar qualquer quantia. Olha, já conversei com o Marcelo, da dupla Igor e Marcelo, lá do Cinquentão, para nós fazermos um baile beneficente para poder ajudar, né? Porque a cirurgia custa R$14.300 pelo particular, porque pelo SUS, já sabe, né? Se fosse esperar pelo SUS, vai demorar até anos, né? E minha mãe precisa fazer essa cirurgia urgente, senão ela, aliás, já não tá enxergando já. Ela tá quase cega. Então, ela tá até sem trabalhar. Eu tô pedindo aí a contribuição para vocês aí de qualquer quantia aí pelo Pix 66996237075, viu? Quem puder ajudar aí, tá aí no vídeo aí a chave Pix, viu? É o meu celular, tá no meu nome, porque ela não tem Pix por enquanto. Então quem puder doar qualquer quantia, tá aí o Pix aí no vídeo, tá? Haja o que houver. Vem comigo nessa, você ligadinho, sintonizado. Estúdio Zuc Music Produções, a empresa de comunicação que mais cresce em toda a Rondonópolis. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero boa noite, quem tá online, dá um alô aí. DJ Paulo Zuc dando gás na sua timeline.
De bola, boa noite, vem comigo nessa. Dá uma força aí, gente. Pix 66996237075. Paulo Zucchi. Ao som de Camelot. Thank you, Gold Friday. Vem comigo nessa, bacana, que legal. Boa noite. Quem tá online, dá um alô aí. Um oferecimento lanchonete do Marcelo. Fica aí no Bom Pastor. Melhor almoço. A
aquele cafezinho todo dia de manhã. Caldo de cana, pastelzinho frito na hora. Thank you.